Olá, meu amigo. Que Deus abençoe você grandiosamente. Hoje eu vim aqui mostrar para você, fazer uma videoaula, como você pode conseguir fazer esses pacotes de semente de ravenal. Esse saquinho você vende, você compra em local que vende embalagens para festas. Pela internet, no Mercado Livre, você também vai conseguir encontrar esse saquinho. Esse aqui ele tem um lacre branco, um lacre aqui na ponta do saco, e ele contém uma cola no lacre. Quando você tira o lacre, a cola fica no saco e você faz essa cola aqui, tá? Aí você só dobra a ponta e coloca aqui. Então já fica colado, tá? Então, as nossas sementes, no ano que vem, se Deus der vida e saúde para nós, ela vai ser embalada, né, nessa forma aqui. Então aqui contém, não sei quantos pacotes tem aqui, mas eu creio que deve ter mais de 30 pacotes. Cada pacote desse aqui contém de 20 a 21 a 22 sementes. Porque às vezes eu coloco a mais, porque às vezes a gente acaba esquecendo, coloca a menos. Então às vezes eu coloco mais no número 20 do que a menos. É que às vezes a gente tem que contar, reconta, não, no fim a gente tira a dúvida, aí a gente fica naquela dúvida se colocou ou não. Aí acaba colocando a mais. Talvez passa de 20 ou é 20, tá? E essa semente aqui, caso que você queira adquirir essa semente, você queira fazer os seus pacotes de semente para você enviar para os seus clientes, você pode fazer dessa forma. Você faz o pedido, né, da semente, e com os pedidos a gente envia, você manda o CEP, né? Manda o CEP, a gente faz aqui o cálculo, já sabe mais ou menos através do CEP onde é que você mora, o estado que você mora. Aí a gente faz o envio para você através daquele endereço do CEP, tá? E eu trabalho com sementes de diversas espécies, tá? Essa aqui é a ravenala, tá? É conhecida também como árvore do viajante. É uma planta que ela está muito em alta, né? Uma planta que ela está muito em alta, e eu preciso trazer essa planta aqui em casa para vocês conhecer. Ela é mudas. Eu tenho mudas pequenas, mudas grandes, mudas gigantes. Eu tenho muda até de 6 metros, de 4 metros de comprimento. Que eu já fiz até um vídeo, deve estar lá. Essa planta, gente, ela é um espetáculo. Ela é um espetáculo. As suas folhas são parecidas com folhas de bananeira, as folhas. Ela dá um cacho, né, que parece a aparência de uma banana, bem pequenininha assim, de aproximadamente, eu calculo entre uns 7 ou 8, até 9 centímetros, cada bananinha assim mais ou menos, não sei se um 10 centímetros mais ou menos, né. E pra gente, quando vai colher essa banana, quando ela tá boa para você colher ela, ela começa a pocar. Tipo aqui assim, vou pegar uma banana aqui só para dar um exemplo para vocês, tá? Essa aqui é uma banana. Vamos supor que a banana é mais ou menos desse tamanho assim, a banana da ravenala. Mais ou menos aqui assim, daqui para lá. Então ela começa a partir aqui, ó. Ela começa a partir, quando ela começa a partir, dá o sinal de partida, é o ponto que você pode colher ela, tá? É o tempo que você pode colher aquela banana, a semente. Para você colher a semente, você tem que ter uma vara, né? Uma vara tem que ter um gancho ou uma serra. Uma serra que você pode comprar.
encada de material de construção ou encada de produto de jardinagem. Aí você corta um pedaço de ferro, tudo de 1 metro. Depois eu vou explicar para vocês como que é que eu tenho lá feito já. Serra um pedaço de tubo de 1 metro. Aí sabe aqueles ferros que você encaixa na antena? Um encaixa no outro, ele tem 2 parafusos. Aí você encaixa uma ponta na outra, depois você aperta com o parafuso. Você pega uma chave, chave 3, chave 12, e ali na hora que você for fazer a emenda para tirar cimento, você emenda um no outro. Porque às vezes você com vara de bambu, só quando você tem próximo ali na região, e quando você for viajar para outro lugar. Então vou mostrar para você depois o suporte que eu fiz para poder colher sementes, tanto de ravinala, como para poder colher sementes de outras espécies. Aí você compra um tubo um pedaço de tubo de 4 polegadas, pode ser 1,20 m, tá bom, 1,10 m, por aí. Você compra 1,10 m de tubo de 4 polegadas, compra duas tampas, uma tampa você vai colar, uma tampa você vai colar. E outra tampa você vai travar. Na hora que você quiser precisar tirar, você tira, entendeu? Você tira, que aí você vai pegar os tubos que eu mandei, porque eu pedi para você cortar. Lembra que eu falei? Um tubo de 1 metro. Você vai cortar. Sabe esse tubo que você coloca em antena? Pode ser esse tubo. Onde comprar esse tubo, Gerson? Você vai comprar ele em casa de material de construção. Você vai comprar ele. Depois você corta ele tudo em pedaço de 1 metro, tá? E 5 pedaços de 1 metro, lógico que vai dar 5 metros. Se você quiser comprar tubo maior, pode comprar tubo de 6 polegadas também, é muito grosso, então dá para colocar mais tubo ali, aí vai 7 metros. Eu coloquei de 4 polegadas, que cabe 5 metros. Tem algum pedaço aí que às vezes falta, você coloca dentro do carro assim no fundo ali, junto. Chega lá na hora do local, dependendo da altura, você emenda. Aí lembrando, aí você vai pegar e vai, na hora de colher a semente, você vai emendar um no outro, colocando aquelas duas peças de emenda e vai apertando com a chave, ele dá aperto, tá? E depois você vai, que você colheu a semente, vai colocar um, pra você colher a semente, você vai colocar um serrote, aquele serrote de cortar galho na ponta, tá? É um galho de cortar galho, você encaixa ali na ponta, que também você pode encontrar em casa de material de construção, entendeu? Ou em casa de produto que vem de jardinagem. Você vai encontrar isso aí. Aí ele tem um serrote e tem um gancho. Quando a planta está já secando, você colocou o gancho ali, você puxou. Não é fácil, mas você consegue. Você puxou, ele vai quebrar e vai cair. Só que tem que ter muito cuidado para não cair em cima de você, porque ele é muito pesado. Se ele cair em cima de você, ele pode quebrar um braço seu, pode rasgar a pele, porque ele é pesado. Então você puxa de baixo, entendeu? Geralmente, a semente, quando você está sacudindo, ela começa a cair, a semente. Mas, geralmente é você colocar uma lona. Coloca uma lona de baixo. Porque aí quando a semente quer, ela vai cair em cima da lona, não precisa você varrer. Eu nunca fiz isso, mas o certo é fazer uma lona. Porque depois você vai ter que catar uma por uma, aquela paciência todinha. E semente, você sabe como é que é. Semente de ravenala é para mim. Tem uma semente cara, é uma semente difícil de encontrar. Uma semente que ela está totalmente alta. Tudo isso aqui são sementes, tá vendo? Isso aqui são sementes de ravenala presente já para você. Entendeu? Então, isso aqui são as sementes que você pode encontrar aqui no meio das plantas, tá? Nós temos sementes de ravenala, semente de palmeira azul, semente germinada de palmeira triangular, semente de Washingtonia filífera, sementes de imperial e outras mudas também, tá? Agora, quantas sementes nós temos aqui, né? Para a gente finalizar o vídeo. Se cada pacote tem 20, então 5 vai dar 100, né? 20, 40, 60, 80, 100. 100, ó. 100.
2, 3, 4, assim, 200. 200. 300. 300. 400. 400. Bem mais fácil, 400. 500. 600, 700, 800, 800, 900. 1.000. Aqui também. 1.000. Isso também tem por aqui. Certo? 1.000. 1.100. 1.200. 1.300. 300, 1.400, 1.500, 1.600, 1.700. 1.880 sementes que eu tenho aqui dentro. Eu tenho semente, vou trazer aqui. Eu tenho semente dessa aqui, aproximadamente umas 4 mil. Eu tenho umas 4 mil sementes dessa aqui. Já tem uns cachos, os cachos já tá. Os cachos já tá. Já tá lá no meu pobre. Essa semana que vai entrar, vou catar as sementes, vou tirar da banana, conforme eu tenho o vídeo, né? Eu tenho falado para vocês sobre o vídeo, né? Tá? R$ 1.880 esse saco aqui, é lacradinho. Se você quiser, comprar todo esse pacote aqui, você pode comprar. Eu já tinha visto esse pacote hoje mesmo, tá bom? O telefone do contato é o DDD 15 988 14 1000 ou 996 51 59 52, ou também tem outro telefone que é o 981 46 57 77. Ok? Então tá aí pra você um forte abraço, fica com Deus e que Deus abençoe você grandiosamente. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Dá um like e inscreve no nosso canal. Adicione o sininho para que você possa estar por dentro de todos os vídeos que nós fazemos. Faça vídeo todos os dias, ok? Um forte abraço e até mais.